Sinto aqui como um portal, sabe? Toda vez que eu passo e entro aqui, energeticamente, para mim muda essa passagem, essa caminhada que eu fiz até aqui. E muita gente sente isso, né? Um lugar de muita cura, com certeza. Foi uma descoberta que ela veio em sonho para mim. Então, quando eu consegui comprar esse lugar, porque assim, quando eu encontrei o sítio, o meu dinheiro não dava para comprar esse sítio. Mas eu pisei aqui, era só mato, né? Tinha braquiária, tudo. Usavam como pasto uma parte, mas tinha toda essa mata, 60%, 54 mil metros e 60% de mata, né? Mas eu pisei aqui sem nem saber direito o tamanho desse lugar. Mas quando eu pisei, eu chorava e ria, veio tanta emoção. E eu tinha vendido um imóvel que meu pai tinha me deixado para comprar um lugar aqui. E já estava muito tempo procurando e sem sucesso, né? Aí tirava o tarô me dizia, olha, tá vindo, você vai encontrar um lugar muito especial e tudo. E quando eu pisei aqui, foi muita emoção. E aí, inclusive, até fiz um acordo com a existência, né? Que se eu conseguisse comprar esse sítio, esse lugar ia ser compartilhado com muitas pessoas. Como são as minhas casas, né? Sempre eu compartilhei com muito amigos, sempre convivi com amigos morando nas casas que eu estive, né? E eu gosto disso, eu sou atriz, cantora, sempre trabalhei com coletivo, já há mais de 30 anos, com a Ayahuasca também já há mais de 30 anos. Então o trabalho com coletivo é o que me encanta, é o que me move, sabe? Até meu mapa astral está totalmente voltado para o outro, é uma relação de mestre e discípulo, é uma relação de aprendizado o tempo todo nas relações, né? E é isso que tem acontecido. Então, tem vindo cada vez mais pessoas aqui, se beneficiado da argila. Eu gosto muito, eu acho que o caminho hoje, do jeito que as coisas estão, é o fortalecimento em pequenas comunidades, né? Então, a intenção aqui, eu deixo as coisas acontecerem naturalmente. Mas a intenção aqui é que se transforme numa ecovila, e que a gente consiga se fortalecer como uma comunidade alternativa, autossustentável. Então é essa a minha jornada, o meu desejo, tudo, né? Então muitas coisas já aconteceram aqui. Eu gosto muito da celebração. O meu caminho sempre foi um caminho anarquista, sabe? Inclusive essa ecovila, ela só faz sentido para mim se ela for anarquista, porque eu acho que o sistema mais responsável, mais condizente com a evolução, é o anarquismo, né? Porque no anarquismo você precisa ser extremamente responsável. Você não tem ninguém te dando ordem, ninguém indicando o que você tem que fazer. Você tem que ter maturidade e responsabilidade de assumir a sua parte e fazer. E as pessoas que moram aqui, que ficam aqui um tempo, que passam por aqui, tem sempre muita liberdade de criação, sabe? Então eu procuro não interferir. Aliás, eu gosto muito de ser surpreendida, né? Muitas coisas a gente conversa e outras as pessoas vão fluindo naturalmente, criando coisas, plantando uma coisa, criando um artesanato. E eu acho que o autoconhecimento, ele acontece sempre na liberdade, sabe? As disciplinas que colocam a gente em horários fixos para fazer determinada coisa não deixam com que o ser flua, sabe? E a gente fluir, eu acho que é a maneira mais saudável do autoconhecimento, sabe? De encontrar o autoconhecimento, a felicidade. É quando você tem a liberdade de fluir. E os amigos que vêm aqui também gostam muito disso. Às vezes tem 30, 40 pessoas tomando banho de argila. E é um bando de crianças brincando, trocando com a natureza, fazendo meditação, fazendo yoga. Enfim, é belíssimo, né? Legal. E esse espaço aqui é um espaço que faz parte do, do, do,
da secagem de argila. A gente tem um chuveiro aqui para tomar um banho frio aqui na árvore. Ah, na árvore. Ah, É, tem um aqui na chuveiro árvore. mesmo. Isso, tem um chuveirão. Esse chuveiro é frio, né? Que o mais indicado pós-argila É um banho é um frio. banho frio. Esse é o mais indicado. Legal. Eu queria que você se apresentasse, já que você apresentou o espaço antes de Ah, eu perguntar. sim, desculpa. Fala o seu nome, como que é inteiro? Então, o meu nome é Soraya Aguilera, eu sou atriz, cantora, dou aula de teatro já também há muitos anos, né, mais de 30 anos. Eu sempre tive uma relação muito forte com as montanhas, né, isso desde criança. Minha mãe até contava que eu dizia que ia morar nas montanhas, né? Então, Você é natural de que cidade? São São Paulo, Paulo, capital. E engraçado porque eu dizia isso na praia. Eu gostava muito da praia, a gente tinha uma casa na praia, mas eu sempre dizia que eu ainda ia morar nas Nas montanhas, eu montanhas. intuía muito isso, né? Você, a idade sua? Eu tenho 56. 56, Tenho nas, é a data que você nasceu? 7 do 11 de 62. E São Paulo, né? São Você falou. Paulo, São Paulo. Sempre fui muito, tive um lado muito urbano, né? Porque trabalhando com teatro. Teatro é um sacerdócio, né? Então eu ficava muito em São Paulo, né? E a gente, quando trabalha com teatro, é praticamente 24 horas por dia, você leva para casa. A minha relação com teatro sempre foi de autoconhecimento, né? E como é que foi esse momento assim que você percebeu que você deveria sair do ambiente urbano para passar para esse ambiente aqui mais perto da natureza, realmente viver aqui, né? Sim. Então, eu estava acampando na Pedra do Baú, no campinzinho que tem na Pedra do Baú, no Réveillon de 2000, né? E estava com meus filhos pequenos e um amigo. E ele já conhecia aqui. Aí, quando a gente estava indo embora para São Paulo, era muito cedo, aí ele convidou: ah, tem um bairro do Sousa, acho que você vai gostar de lá. E aí chegamos aqui, dia 6 de janeiro de 2000, no bairro, e estava 6 de acontecendo. janeiro é dia de Reis. Então, estava acontecendo a saída de Reis. Ah. Era um domingo, caiu num domingo, e aí acontecendo a festa de saída de Reis, e foi um encantamento, né? Na época, a igreja cor-de-rosa, Nossa, sabe? tudo As mágico. montanhas, os violeiros, muita gente. Meus filhos ficaram muito bem brincando. A gente acabou ficando o dia inteiro. Aí descobri uma amiga que tinha casa aqui, que eu não sabia. E aí comecei a vir, né? Começou todo um processo de De vir, namoro. de namoro, nossa, de desejo de vir para cá. Foi esse dia, eu tive certeza de que esse lugar seria muito importante na minha vida, assim. Que o sentimento que eu estava de elevação, assim, era muito grande, sabe? O amor que eu senti quando eu pisei no bairro, na hora da festa, assim. Eu gostei muito, por exemplo, de onde eu estava acampada, mas quando eu pisei aqui, Aqui era mais. foi a É um intuição. reconhecimento espiritual, de repente, Isso, da com coisa. certeza, é um encontro, um reencontro aí. Legal. E aí, aos pouquinhos, eu vim vindo ainda com muita atividade em São Paulo, muito trabalho em São Paulo, né? Como atriz e tudo, dando aula também. Então, sempre que eu podia, eu vinha para cá, ficava na casa dessa amiga, até que eu comecei a alugar casa aqui para poder vir a hora que eu quisesse. Então, muitas vezes acabava o espetáculo, eu vinha para cá, chegava aqui 2, 3 horas da manhã, mas eu precisava acordar aqui, entendeu? E aí que eu consegui vender um apartamento que meu pai havia me deixado, e comecei a procurar um lugar, e encontrei esse lugar, e foi essa emoção enorme que eu senti quando eu pisei aqui a primeira vez. Muito emocionado, eu chorava, ria, sentia que isso era. Que era Era aqui. sua casa Meu aqui. dinheiro não Não dava, dava. aí tive esse compromisso com a existência de que se eu conseguisse comprar aqui, eu ia compartilhar com outras Então, deixa eu pessoas, te né? perguntar, você já falou nisso, eu É, achei sim. interessante. Foi uma promessa, igual faz promessa para santo? Sim. Ah, prometo, Olha, não vai ser só para mim, Senhor. Ah, é isso, não, né? sim. É. E porque também é meu caminho, não era uma coisa que eu estava tirando, não era, nem se tratava de uma promessa difícil de fazer, entendeu? Porque, na Tá. verdade, as promessas mais católicas e tal É, uma... incluem o Sim, sofrimento, a né? sua não, né? Era o Não, prazer. não, Que era o legal. prazer. Então é Parabéns. isso. Legal. Então eu vou compartilhar 54 mil metros. Eu não preciso de tudo isso, né? Eu gosto de compartilhar, então que esse lugar venha trazer benefício para muitas pessoas. E eu nem sabia do Poço de Argila. Aí aconteceu o seguinte: quando eu consegui comprar,
que aí eu consegui um descontão de tanto que eu chorei na orelha do dono e tal, né? Consegui o desconto, convenci ele de que, olha, é meu lugar ali, então a gente vai ter que entrar no acordo. Aí eu sonhei que eu abri um buraco e eu estava aqui, né? Não era outro lugar. Sabe quando o sonho não muda o cenário? Eu realmente estava aqui. Aí eu abri um buraco e desse buraco saiu uma luz muito forte, prateada. E eu ficava muito feliz, como se tivesse descoberto um tesouro. Eu só via a luz prateada saindo. Aí quando eu consegui construir, porque foi toda uma história, né? Para conseguir construir a casa e tudo, né? Sem verba, né? Então, quando eu construí, já não tinha mais verba para passar o trator. Aí o construtor me falou, olha, faz uma valeta, porque agora vai entrar o verão e senão vai entrar, vai vir umedecer muito a casa. Então a gente fez essa valeta aqui. E aí quando fez a valeta, saíram pedras de mármore, que eu inclusive levei na marmoraria para fazer um teste. E era mármore branco. Aqui? Mármore? Aqui. Natural? É, eu tenho duas pedras ali. Eu te mostro depois. Eu quero que você me mostre, porque eu não sabia que aqui... Bom, eu levei numa marmoraria e o técnico falou que era mármore branco. E tem marmorarias aqui. Eu acho que deve ter. Inclusive, vem um geólogo agora, um amigo geólogo, que tá acabando os estudos dele, ele está estudando na USP, né? E ele vai vir passar uma semana aqui fazer o estudo do solo, mas ele falou também que é mármore. É. E aí ele ficou também impressionado. É. E como a gente estranho, vê areia... Estranho, eu nunca ouvi falar, por isso que... É, então. Mas vale... Isso a gente coloca... Eu tive só um atestado de... Como mármore branco, sei, né? Precisa de um oficial agora. É, precisa de outros, né? E aí saíram as pedras e a parede da valeta colorida. Uhum. E, nossa, isso deve ser argila, mas eu não conhecia muito bem a argila, né? Uhum. E na hora que eu vi a parede colorida, eu lembrei do sonho. Falei, nossa, acho que esse é o tesouro, né? É, deve ser. Sim. Esse aqui é o tesouro. Você reconheceu o seu tesouro. E a luzinha prateada saindo. E aí eu comecei a pesquisar, a estudar argila, comecei a colher argila, a usar. Mas você já sabia do poder terapêutico da argila? Sim, isso sim, mas sabia pouco ainda, né? Então, aí que eu comecei um processo de estudo. Aí, tinha esse... Eu encontrei a argila ali no final daquela valeta, né? E aí tinha essa parte, esse buraco aqui, né? Uhum. Que estava muito lotado de lírio e de... Porque o lírio... A gente conserva mesmo bem a passagem da água. Mas o lírio, ele invade bastante, né? É. Então, aqui era um espaço que ele tinha invadido mesmo. E aí, muito lírio, muito mato... E eu tentando limpar, cismei com o buraco, falei, nossa, parece um útero esse buraco, se tem argila aqui, de repente tem argila aqui, né? E sempre conectada com o sonho, não, vou respeitar a intuição, porque eu funciono muito assim também, sabe? Uhum. As coisas que eu decido sem refletir muito são as que mais dão certo. Assim, não, é isso, pá, confia e vai, né? E aí eu comecei a chamar ajuda para limpar, porque é difícil você tirar essas raízes, né? Aí vinha, por exemplo, o seu Zé João, daqui, um senhor daqui, e falava, mas dona, por que a senhora quer limpar isso aqui? É brejo, vai afundar o pé. Mas seu Zé, argila, e mostrava para ele, era difícil ele entender. Enfim, foi todo um processo para conseguir limpar. Quando limpei, ainda tinha uma terra preta, né? Vamos limpar a terra. Aí tinha, na época, tinha uma pessoa aqui que não estava confiando muito na existência da argila. Falando, não sei o quê. Não, vamos tirar a terra preta. Aí tiramos a terra preta e realmente a argila, a gente afunda no poço de argila. E ela colorida. Tem várias cores. Várias cores. E aqui, toda essa parte para cima é de argila também. Uhum. E eu costumo, a gente já toma esse banho de argila já há quase 4 anos. E eu costumo ficar deitada, às vezes eu fico 1, 2 horas deitada, só a narina de fora. Quem olha nem me enxerga ali, sabe? E é renovador, é um renascimento sempre. Argila. Uhum. Que argila pode. Quer mostrar lá? Sim, vamos lá. Não, você ia falar alguma coisa? Porque a argila, ela é a decomposição da pedra, né? Uhum. E aí, como pedra, ela assimila todos os benefícios do sol. Certo. E o maior benefício do sol é tirar inflamações, né? Ah, olha só que interessante. Então, e tudo de ruim na vida, tudo de ruim na vida começa com processos inflamatórios, né? Todas as doenças inflamam, começam com uma inflamação. O estresse é a inflamação das energias,
né, o envelhecimento, a inflamação da pele, né, do uso e tal. Então, o estresse, por exemplo, quando você toma um banho de argila, você fica uma semana, 5 dias a uma semana, depende da sua então, história. Então, é um efeito imediato e dura uma semana, 15 dias. Dura muitos dias, você fica dias. Como se tivesse recebido a melhor massagem da sua vida. Entendeu? Gente, eu preciso fazer isso de novo, porque eu já fiz, mas eu não lembro mais que era tão bom assim. Você, então, você consegue descer por aí? Podemos. Então, ali na ponta, a gente tem uma argila vermelha. Aqui uma argila dourada, uma argila verde com branca, aqui a argila cinza tabatinguera. Você falou tabatinguera, é a branca. A tabatinguera é a cinza. A cinza. Isso. Tá. É cinza, quando ela passa na parede, ela fica branca, não fica? Fica bem clarinha. Você já fez? Não, tem a branca. Como ela seca? A branca, ó, tá vendo? Ah, em cima é da dourada. A branca mesmo. Isso, a branca é branca mesmo. A tabatinguera tá. É cinza. Tá. A branca é as branca. As outras têm nome? Do pessoal da roça dá nome para elas? Não. Não, eu não. Só conheço a tabatinguera. Depois, a amarela é a dourada. E conheço não, né? Só estudei e o pessoal também fala muito da tabatinguera, que ela inclusive é a mais comum, a cinza, né? É a mais comum, é. É a mais comum, é. E as outras são um pouquinho mais raras, então eles chamam pela cor mesmo. A dourada, a vermelha, a branca, a preta. Já achei um pouco de preta também, mas ainda estou buscando mais, né? Ô Soraya, eu vim aqui atraído por uma coisa que sempre me pega, que é a construção de casa com terra, né? Então, você parece que tá com uma tendência aqui de... Quer dizer, hoje vai acontecer aqui um mutirão de pau-pique, você espera que venha pessoas ajudar a passar o barro nas paredes do banheiro, que vocês já estão quase finalizando, né? Sim. Então, eu queria que você explicasse isso aí. O que esse espaço aqui tem vocação para várias terapias, né? E eu acho que uma delas é argila, que você já falou. Depois tem a tenda do suor, é isso que chama? Isso, a tenda do suor. É a oca da cobra, que a gente chama. A oca da cobra, é o nome, batizaram de oca da cobra. Isso, porque é meu nagual de proteção, é cobra, e cobra é saúde, né? Uhum. Então, tanto é que o símbolo da medicina são cobras, né? É duas cobras entrelaçadas. Isso, né? Isso, porque é cura, consciência e cura o que representa a cobra. Legal. Então, eu queria que você contasse um pouquinho o que acontece nesse espaço, né? E você já falou bastante da maneira como funciona, mas o que tem assim que as pessoas podem esperar quando elas chegarem aqui? Sim. Nós já fizemos, o ano passado foi um ano de muitos mutirões, né? Então, eles foram muito intensos, a gente construiu a oca com esses mutirões. Então, foram ao todo 7 mutirões. A gente fazer trilha na mata, limpar a mata, aprender a fazer o calfitice, porque a oca ela é coberta com calfitice, a trabalhar com bambu, a fazer o hiperadobe, né? Então, a gente aprendeu muita coisa, trouxemos pessoas que sabiam fazer esses trabalhos, né, com calfitice, com hiperadobe, tudo, e para aprender, né, para aprender e poder desenvolver coisas aqui. Eu tinha essa missão de construir uma oca, que depois que a gente iniciou o Temascal, que o Temascal ele foi iniciado com oca de bambu, improvisada na hora, e aí o coberta com... Com bambu e cobertores, folha. Né? É. Cobertores. Então veio um mexicano da tribo Nahuatl, a mais antiga do México, né? E que tem essa tradição já milenar, né? E aí ele veio com essa medicina do Temascal, foi um evento muito maravilhoso aqui, muito, muito intenso para nós. E aí eu descobri durante esse evento que o meu nagual de proteção era uma cobra, como o dele também é uma cobra. Ele falou, nossa, tem que continuar o Temascal, né? Gostaria que vocês continuassem e tal. E aí ele veio 2 vezes para o Brasil, né? Essa primeira vez, e depois veio mais passar um mês aqui. Então a gente fez várias saunas com ele, aprendemos muito. E começamos o ano passado a construir a nossa oca do suor, né? A nossa oca da cobra, com essa técnica do calfitice, né? Bambu, hiperadobe e calfitice. E aí o nosso caminho, como eu disse de outra vez, como eu recebo muitas pessoas e a gente tem por esse objetivo ir formando essa comunidade, então a gente está fazendo o banheiro no pau a pique, né? Na bioconstrução, e pretende a partir de agora, né, todas as construções serem com barreado, enfim. Agora a gente vai fazer uns chalés também para receber, porque por enquanto aqui é um camping, né? É um camping...
Tem mais espaço. Eu tenho uma casa muito coletiva, mas o espaço para as pessoas se acomodarem, se hospedarem, mais barracas, né? Então a gente quer ir construindo aos poucos chalés, e essas construções vão ser bioconstruções. E a gente... Sempre construídas na base mutirão. Sim. Agora a Chico Abelha, né, tá aqui, já nos deu várias orientações lá no banheiro. E isso é maravilhoso. E é assim que a gente flui. Certo. Convidando pessoas e trazendo pessoas. Compartilhando com pessoas que a gente possa né? trocar, enfim, informações, aprender. Então, o que a gente também já deu uma boa caminhada, assim, muito positiva, foi mudar a fossa da casa para uma fossa, um verme filtro. E aí a gente tem um ciclo de bananeiras, onde vai essa água do verme filtro. Então, a gente não dispensa mais nossos dejetos, né? Uhum. Não contamina mais o solo com os nossos dejetos, então já tem um verme filtro já há anos, né? E tem um banheiro seco no camping também, que a gente faz com serragem. Tem a privada do xixi, a privada do cocô. Uhum. E agora esse banheiro também, que está sendo construído, vai ser barreado no mutirão, também é um verme filtro. Então a gente começou pela base, as fossas, né? Para cuidar bem da terra. E a oca veio antes, né, também, e tudo. A oca também veio durante, na verdade, as fossas, né? E agora o próximo passo, depois do banheiro e de aprender um pouco mais com pau a pique, é começar a construir esses chalés. Porque a gente quer tanto ter chalés para que pessoas possam morar, ou por um fim de semana, uma semana, meses, ficar morando sempre, enfim, enquanto estiver bom para a maioria, né? A gente vai caminhando passo a passo. E ter chalés também para receber pessoas que venham fazer essas trocas, né, de sabedoria, né? E todas essas vivências. Ô, Soraya, eu acho que uma das melhores funções que eu tenho é de ligar as pessoas afins, né? Sim. Eu acho certeza. Que você podia, quem gostou da sua proposta, né, se identificou, você pode, se quiser falar agora, depois eu boto na descrição do vídeo também, divulga como que as pessoas te encontram, né? Certo. Como é que é? Então, como eu falei, é um espaço para ser compartilhado. Tudo que envolver autoconhecimento, saúde, a relação com a natureza, né, o naturismo, tudo que envolver esse caminho da autossustentabilidade, né, enfim, tudo que envolver será muito bem-vindo. Então, eu convido a todos que quiserem conhecer esse lugar, compartilhar com a gente, trocar, que venham mesmo. Eu adoro receber. É um caminho de vida mesmo, né? Eu considero até uma missão, porque isso acontece desde que sou adolescente, sabe? De morar com outras pessoas, de conviver, de trocar, fazendo teatro, fazendo arte, indo acampar, em contato com a natureza. Mesmo quando eu estava em São Paulo, as minhas casas sempre foram muito repletas de amigos. Então, receber para mim é maravilhoso. Então, sintam-se muito bem-vindos quando vierem. E como que elas te acham? Então, eu estou no bairro do Souza, em Monteiro Lobato. É a Estrada do Fabiano, 3300. Essa estrada começa atrás da igreja do bairro do Souza. Do Souza está a 2 quilômetros, o sítio da igreja do bairro do Souza. Nas bifurcações, manter à esquerda. Morada Terra Viva. Tem uma placa lá na porta, vocês vão ver. Se quiserem me contatar antes, o meu WhatsApp é 011-99132-8578. No Facebook, nós estamos como Camping Terra Viva. Que daqui a pouco vai mudar esse nome, né? Sim. Não vai ser só camping. Ah, né? Sim, não vai ser só camping, amém. E também, não tem só espaço de camping, né? Como eu falei, a minha casa é coletiva. Uhum. Então, tem um quarto coletivo, 2 quartos, mezanino, né? Então, é uma casa coletiva também. Quem não tiver barraca, eu tenho umas barracas reservas também. Legal. Isso não é problema. Então, é só me contatar que a gente vai fazer de tudo para te receber da melhor forma possível. Você quer mostrar o que agora? Se quiser aproveitar que a gente está pertinho da oca. Da oca, você chama? Vamos lá.
É a Oca da Cobra, é isso? Oca da Cobra. Ô Soraya, o que, que é uma oca desse tipo aqui? Qual que é a finalidade dela? Então, o temascal é uma tradição milenar, né? Começou com a tribo Nahuatl, que é a mais antiga do México, né? E nós tivemos aí no ano retrasado a honra, né, de receber um filho dessa tribo, né? E é uma comunidade incrível, assim. Eu não conheci ainda, eu não fui até lá. Só tenho notícias e de ouvir falar de amigos que foram e tal, eu ainda vou conhecer pessoalmente. Mas só para vocês terem uma ideia, eles conseguiram tirar as crianças da escola tradicional, que diz que a escola tradicional do México é como a do Brasil, parece um presídio, né? Então, eles conseguiram essa autorização do governo e as crianças lá têm aula de felicidade, desde que são muito pequenininhas. Entre outras coisas, elas têm a aula de uma matéria chamada felicidade. Tem esse nome? Tem esse nome, aula de felicidade. A aula de felicidade inclui a relação consigo mesmo, né? Com amor próprio, com autocuidado, com cuidado com o outro, com as coisas do outro, respeito pelo outro, o dizer o que sente, o conversar, o dialogar, celebrar a vida. É maravilhoso. Gente, então é uma comunidade sonho. Muito feliz. Então quando forem para o México, procurem o Marco, é perto da cidade do México. É perto da cidade do México. Nessa comunidade Nahuatl. Eles são demais. E eles têm ter essa escola assim, em paralelo, eu já achei o máximo. Nossa, então as crianças aprendem lá. Só quando vão fazer faculdade. Sim. Né? E ele, inclusive, eu tive uma relação longa com esse mexicano que veio, que virou meu amigo, irmão. A gente se olhou e já se reconheceu. Foi muito bonito isso. Uhum. E foi muito feliz. Sabe aqueles momentos de mudança de vida que a gente conta nos dedos, sabe? Nossa, esse momento aconteceu isso na minha vida e tudo mudou. Esse foi o que aconteceu, foi um deles. Esse encontro com o Marco. Aí quando ele chegou, a gente teve essa conexão muito intensa. Quando ele entrou aqui no espaço de argila, assim que ele estava conhecendo o sítio. Aí quando ele entrou aqui, ele começou a pular e a dizer o quanto ele estava feliz e o quanto aqui, esse lugar era um lugar de cura, que aqui era um hospital espiritual, que tinha cura aqui e tal, né? E aí, tanto é que a primeira tenda improvisada de bambu que ele fez, com cobertores, foi aqui no espaço de argila, né? Que ainda não existia essa, então... Essa não existia. Ah. Então, essa veio como uma missão que ele deixou pra gente, porque ele sentiu, como o meu nagual é cobra, como o dele também, então a cobra é cura e consciência, então aí ele falou, né, é um espaço de cura, o seu trabalho é de cura, a sua missão é de cura. Então, ele até durante a última cerimônia, ele meio que passou o bastão, assim, desenvolva aqui, porque é um lugar para ter temascal, enfim, para ter vários processos de cura, né? Inclusive o temascal, o que ele sentiu, né? E eu senti muito forte também, né? E aí eu estou na busca, eu estou convidando pessoas que dirigem temascal e estou buscando espiritualmente aí um caminho, que o meu caminho sempre foi de meditação, de ayahuasca. Então a gente vai fazer aqui uma sessão de temascal com ayahuasca. Eu estou caminhando. Tá, né? Certo. Agora, explica para as pessoas que nunca sabem isso aqui. Uhum. É uma oca, vocês fecham isso aqui e colocam pedras quentes. Isso. E nesse ambiente acontece algum tipo de cura. Sim, é isso? É isso. Porque ó, o temascal, ele era há milhares de anos atrás, ele era feito para as mulheres parirem. Para as crianças nascerem na temperatura certa e a mãe. Aí eles começaram, aí como eles faziam, né? Pegavam as pedras e aqueciam na fogueira, que é isso que é feito até hoje. Aquecia por 3 a 4 horas. Então as pedras saem da fogueira chamejantes, né, que falam. Muito vermelhas. Vermelha. E aí eram colocadas para as mulheres parirem numa temperatura adequada. E fechavam, faziam uma oca toda fechada, com peles, né? Da maneira como eles conseguiam fechar folhas, peles. Deixavam uma oquinha bem fechada
e tal, e as pedras quentes. E aí as mulheres tinham a temperatura adequada para dar luz aos, uhum. ao filho, né? Mas aí eles começaram a perceber o quanto era sagrado aquilo, né? Porque todas as pessoas que participavam desse momento do parto também se sentiam muito transformadas. Tinha uma conexão espiritual muito forte, né? E aí eles começaram a sentir que aquilo tinha o poder da Mãe Terra mesmo, né? Numa época em que tudo era espiritual também, né? Que a natureza uma tribo, estava mais próxima de tudo isso. Uma tribo xamânica, né? Então, claro, estava tudo ligado. Mas eles começaram a perceber que ali tinha uma força maior. E começaram a praticar o Temascal para a espiritualidade, né? Para o fortalecimento, o contato com a Mãe Terra. Não só para as mães darem a luz. Então aí começaram a fazer dessa maneira. E aí, com o passar dos anos, foram desenvolvendo os rituais, né? De conexão com a Mãe Terra. Então é sempre uma conexão com a Mãe Terra. Então as ocas, elas têm que estar na terra. Uhum. As pedras aquecidas, pedras de rio, uhum. né? Sempre pedra de rio. Então, aquecidas 4 horas na fogueira. E aí começa a cerimônia com a oca muito bem fechada, as pessoas já dentro da oca. E aí existe o xamã que dirige a sessão, né? Ou mais de um xamã que dirige a sessão. E tem o cacique, que é o que cuida do lado de fora. Então, ele vai trazer as pedras da fogueira. E cada cerimônia é conduzida de uma maneira, dependendo da tradição, né? Mas o mexicano, por exemplo, colocava todas as pedras de uma vez, com um cântico. Primeiro a gente recebia uma espécie de passe, uma preparação, ele defumava todas as pessoas com cânticos e tal. E aí colocava todas nós entrávamos na oca e o cacique e ele iam colocando as pedras, colocava todas as 36 pedras dentro da oca. E aí fechava-se a oca, e aí continuava o ritual já dentro da oca. E aí com muitos cânticos, com muitos pedidos para a Mãe Terra, sempre numa relação com ancestrais. O Temascal, ele tem uma relação extremamente forte com a ancestralidade. Então sempre que se pede a cura para os ancestrais, para os nossos ancestrais, para a Mãe Terra e para os nossos ancestrais, né? Pessoais, né, da nossa família. E aí a cerimônia acontece, por exemplo, com o mexicano eram 4 horas de sauna, às vezes 3 e meia, mas era uma média de 4 horas de sauna. E mas aí você falou que ele colocava todas as pedras de uma vez. Isso. Então ia esfriando. Não, ele é difícil esfriar, porque está na terra e as pedras elas estão ligadas, elas demoram bastante. Demora, né? Então por mantém isso que tem que ficar, quente todo mantém esse quente. Tempo. E ele joga água com ervas também, uhum. com eucalipto, com várias outras ervas também, para fazer para evaporar e aquecer ainda mais. Também, uma aromaterapia. Sim, uma aromaterapia. Umas 4 vezes ele joga. E mesmo assim, a gente sai da oca ainda com as pedras quentes ainda. Nossa. Claro, um pouco mais frias, né? Já nesse final, né? Mas a oca bem quente ainda. Legal. E aí a gente começou nessa aventura de fazer a oca. Ele tem uma oca lá na tribo dele no México, que é toda de pedra, né? Ah, é? Isso. E aqui, por exemplo, a gente começou, eu ganhei um saco de hiperadobe. Então a gente começou a fazer essa base, primeiro num mutirão, sempre mutirões, né? Uhum. Então essa oca aqui tem mais de 200 mãos, né? Porque sei. Alguns vieram todos as etapas. As etapas e outros não puderam vir em todas, então eu conto aí quase 200 pessoas. Então a gente começou a preparar o solo, né? A nivelar e depois fazer com hiperadobe, que é um saco de 100 metros, o hiperadobe, né? Uhum. E aí, esse saco, ele é colocado num balde grande, que fica pendurado numa pessoa, né? O balde, com o saco todo enrugado. E aí, a gente vai colocando a terra, uma terra vermelha que nós colocamos, né? Colocando a terra e a pessoa que está com o balde vai caminhando e outros vão pilando esse saco. O saco que já vai ficando no lugar que a gente quer, né? Uhum. Fazendo esse caminho redondo. Ele já vai ficando aonde a gente quer. As pessoas vão pilando, aquele pilador bem pesado mesmo, né? De madeira. Com cimento na ponta, né? Ah, com bloco de cimento. Ah, tem um bloco de cimento embaixo. Para ficar bem pesado mesmo. Uhum.
né? Academia para os meninos aqui no mutirão. E aí ia pilando e a gente ia deixando já no desenho, né? Então a gente fez toda essa volta. Aí a gente não tinha planejado, mas o Gregório, que estava conduzindo essa parte da oca, ele acabou criando essas formas aqui, que ficaram muito bonitas. É. A gente sempre pensando um pouco na cobra, né? Pode continuar. Aí depois a gente colocou muitos bambus, né, fazendo essa parte de fora aqui. A estrutura é de bambu, essa da cúpula? É, ela é toda de bambu. Uhum. E com muito bambu. E então trançado depois com bambu também? É trançado, então bambus é uma linha reta assim, reta não, né, uhum. Mas ela é cruzando uma linha reta, bambus em arcos também, e bambus assim envolvendo a oca toda. Isso. Tá. Então a gente fez vários sentidos no bambu, e aí o nosso interesse era fazer com cal fitice, que é uma técnica com cal, claro, e que é uma técnica que ela serve inclusive até para telhado. Uhum. É uma técnica muito incrível, assim, né? Que as pessoas costumam, inclusive, deixar de molho por uns 3 meses. Quando é para um telhado, o cal fica de molho na água e tem que ser mexido todos os dias e fica por 3 meses. Depois de 3 meses, ele cria uma goma. E aí você pode misturar a terra, pode misturar a argila, que aí o cal dá essa liga. Essa oca, o cal não ficou 3 meses, ela uhum. ficou 12 dias. 12 dias. E aí foi o Robson e o Sancho que vieram assessorar vocês. Isso, aqui, né? Assessorar e tudo. E aí a gente usou o barro, a argila, muita matéria orgânica também, muita palha. Tá, mas o cal fitice, e o cal fitice também. Ele está incorporado nessa... Incorporado, isso. Ah, tá. Ele não é só revestimento, então. Não. Ele é incorporado nessa massa. Tá. Por isso que ele ficou... Para eles foi suficiente ter ficado só 12 dias, né? Uhum. O cal fitice, porque estava incorporado aí em toda essa massa, né? Uhum. E a gente está na observação. A gente percebeu 2 pontos que estão tendo um pouquinho de infiltração ainda, então a gente vai fazer um outro acabamento. É só fazer, né? Acho que com calfetice também, né? É, com calfetice. Acho que funciona assim. Uhum. E ele não rachou? Não. Não rachou? Não rachou. Inclusive a gente quebrou essa janela aqui para entrar a luz do sol, né? Para tirar uhum. um pouco a umidade. Ela foi feita depois e foi incrível, porque a gente... Vocês quebraram... Olha a grossura da parede, né? A parede é bem grossa. Ela é bem grossa. Tem bastante bambu e bastante terra. E não rachou, gente. E não rachou que nada. Incrível. Não rachou nada, amém. Esse calfitice é muito mágico mesmo. Muito mágico. É. E eu aconselho muito mesmo. E a gente pretende até experimentar o calfitice também nos telhados dos chalés também. Uhum. E eu acho que pode dar muito certo. Aqui já está dando certo, porque aqui é um telhado, né? Não é um telhado, uma oca sem cobertura. E aqui chove muito. E essa oca pegou muita chuva agora no inverno, uhum. muita. E deu uma pequenazinha infiltração que a gente já vai fazer uma outra cobertura e pronto. E ficou muito... Ela tem quanto muito tempo? Bem. Ah, menos aquela... de um ano, ah, isso aqui. Tem menos de um ano. Isso, ela tem uns 10 meses já. 10 meses, né? E pegou todas as chuvas de verão. E aqui chove muito, né? Tempestades esse, e tudo esse mais. Esse verão choveu bem. Isso. Thank you.
pessoa voltar. Ah, mas eu volto então... porque eu quero muito voltar. Ô, Soraya, não, você vai ter que falar isso de novo. Sim, com certeza. Ô, Soraya, nós estamos quase indo embora. Oh. Aí eu quero que você fale o que você colocou na nossa matula aí pra nós levar. Sim, tô mandando uma marmitinha, um potinho de argila, que não podia faltar pra fazer máscara facial e tal. Pode até beber, inclusive. Ela pode beber? Sim, a argila, essa argila ela é processada e eu esterilizo, né? Então a última peneira que ela passa é um tulizinho. Então ela fica fininha como um pó de arroz. Então você coloca uma colher num copo d'água. Sempre colher de pau, evitar plástico e metais, metal, né? Aí você faz 50 círculos no copo. Mexe 50 vezes. 50? Isso, 50 vezes. E aí deixa decantar a argila. E toma, isso 10 a 15 minutos, e toma aquela água argilosa. Tá, e não o que depositou não, né? Não, não. Aí você deixa aquele fundinho que foi para baixo, decantou, você dispensa na terra, né? Sempre voltando para a terra. Então, estou mandando um potinho de argila e estou mandando também um Tupperware com bastante bolo de chocolate. Que, aliás, quem já veio aqui em casa sabe que esse bolo de chocolate tem a minha bruxaria. E os próprios amigos dizem que voltam também por causa do bolo de chocolate, que ficam com saudades, né? Então, como o Chico e a Adriana não comeram o bolo aqui... Tô mandando para eles para garantir que eles vão voltar. Vamos ver se assim, vai dar certo. E é mais de meio século de amor por chocolate, então tenho muitas receitas. Esse chocolate, ele tá com creme de leite, eu não uso leite condensado. Então ele tá com creme de leite, tem toda uma quantidade certa, um tempo de cozimento. Então ele fica parecendo um net, né? E a Adriana, tava ensinando a Adriana que... Eu faço também um chocolate vegano, que é com leite de inhame, que fica maravilhoso com leite de inhame. Menina, então, olha, você já conseguiu que eu voltasse. Pronto. Não foi o bolo. Só o discurso. Esse começo de receita aí que você está dando. Escuta esse do inhame. Então, com o inhame, a gente bate o inhame cru, né, sem a casca, claro, coa e deixa assim um leite bem grossinho, como se fosse um leite integral. E leva para a panela com o chocolate cozinhando normal, como se fosse fazer um chocolate de panela. O chocolate é aquele tipo do padre, assim, ou é o cacau mais Olha, puro? Você pode usar até um Nescau se você não tiver problema com açúcar. Uhum. Se você usar um cacau, vai ter que adoçar, né? Porque ou não, né? Porque o inhame não tem doce, claro, ou não, né? Vai do gosto, né? Mas o chocolate com qualquer chocolate. O importante é que use bastante chocolate, cozinha muito bem... Que depois que começou a fervura do chocolate, tem que deixar ele derreter, apurar bastante. Que depois, muita gente, quando começa a ferver, já acha que tá bom, né? Uhum. Mas começou a ferver, vai lá no mínimo 5, de 5 a 10 minutos ali mexendo. Ah, é bastante, mas não é bastante, né? Um tempo, 5, 10 minutos tranquilo. Você sente que começa a ficar as bolhas mais gordinhas? Assim, isso, pum, Ele isso. Chega a soltar do fundo da panela? Chega a soltar do fundo da panela e vai um pouquinho mais, amiga. Depois desse ponto aí... Fica um pouquinho mais no fogo baixo para apurar bem. E outra receita vegana também é com leite de coco, que fica maravilhoso. Usar com leite de coco, você usa bastante chocolate, que aí você, quando for saborear, você vai sentir o gosto do chocolate e no finalzinho do sabor, o gosto do coco. Então, com leite de inhame, com leite de coco. Esse tá com creme de leite. Creme de leite. Vocês não são veganos, e não vinha nenhum vegano hoje, eu acabei fazendo um tradicional. Legal. Ah, então é. Mas é isso. Quem vier em casa também está garantido um chocolate. Tá? Sempre tem. Sempre tem. Legal. Beleza. Madrecita, ai ayahuasca. Madrecita, ai ayahuasca. Cura meu coração. Madrecita, ai ayahuasca, madrecita, ai ayahuasca, cura mi corazón, cúrame, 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 cura mi corazón. Cura meu coração, madrecita.
cura meu coração, cura meu coração, malecita, cura meu coração, cura meu coração, malecita, cura meu coração. Cura meu coração, malecita, cura meu coração, malecita, ai ayahuasca, malecita, ai ayahuasca, cura meu coração. Cura-me, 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 cura-me coração.